5, 4, 3, 2, 1. Feliz carro novo na Lumière Citroën. Ofertas da virada. Comece o ano num zero quilômetro. Confira. C3 Origine com taxa zero em 24 vezes. C4 Hatch de 51.990 por 45.990. Use seu 13º e leve seu carro zero quilômetro. Ofertas da virada. Lumière Citroën. Aproveite.